Tô com fominha. Sai Mitrovic. Entra Maximovic. Número 6. Dá um bocado de Vic. É, não é você? Se manda o Vic. Passa o Vanat. Mata o Vic. Mitrovic. Mata o Vic. Vladimirovic. Está o Vic. Mitrovic. É 147 no final. Aí vem o Brasil de novo. A enfiada de bola, aí é bom pro goleiro. Porque ele tá mantendo assim pra sua vida. É que não precisa de uso dele pra marcar. Voltamos tudo lá atrás. 38! Segundo tempo. 2-0 Brasil, dois gols de Richardson. O segundo. Eu acho que a Argentina deixou ganhar, viu? Deixou ganhar. Aí vai diminuir no grupo pra pegar o Brasil mais pra frente. Mas se eles, forem perdendo, vai ser eliminado. Isso. É 3 pontos a menos, né? É 3. Como que soma na Copa? Na Copa não tem soma. É só final, semifinal. Então aí, é a chave dos grupos. Aí cada grupo vai ter, acho que 2 ou 3 jogos. Ou 4, porque aí todo mundo, se enfrenta. Aí aquele que perder mais já vaza. Aí vai. Depois acho que os grupos começam a se enfrentar. Pronto, minha bandeira vazio. Eu sou o Brasil. Meu Deus do céu. Pronto, agora